gol. O jogo está 3-1 resolvido. Alex Teixeira tem só 18 anos. Bateu. Gol! Depois do ataque do Vasco, eu digo, Alex Teixeira, Edmundo e Jean livres. Alex Teixeira caprichou! Gol do Vasco! Alex Teixeira, número 7! Olha o Alex Teixeira, bom drible, tocou, é gol! Gol do Vasco! Classificado para a semifinal da Copa do Brasil, Alex Teixeira. Ele foi para cima, não foi tão obediente, usou o improviso. Lançamento longo para o Wagner Diniz na linha de fundo, faz o cruzamento para o Jean, o chute! Gol! É do Vasco, Alex Teixeira! O Vasco sai na frente no início do primeiro tempo. Alex Teixeira, oportunista, bem colocado. Um para o Vasco, zero para o Ipatinga. Mais... Boa bola, Leandro Amaral. Consegue o cruzamento para o Jean. Passou. Olha a chance do Vasco. O toque. Alex Teixeira, olha o gol. Gol! É do Vasco! Alex Teixeira de novo! O Vasco faz o segundo, Alex Teixeira, 2 para o Vasco, 0 para o Ipatinga. Paulo César Vasconcelos. Você vê que a jogada começa novamente pelo lado direito, a marcação pelo lado esquerdo da defesa do Ipatinga é muito vulnerável. O Alex Teixeira finalmente vai desencabulando, vai lembrando aquele jogador das categorias de base formado aqui no Vasco da Gama. Marcação em cima dele ali do Ronaldo Angeli, fez bem a passagem, olha o Vasco chegando no toque, o gol! Gol do Vasco da Gama! Vem o Vasco, Alex Teixeira já escapou do primeiro, vem Alex Teixeira, tenta sair do segundo, fez a finta, puxou pro pé direito, é o pé do chute! Gol do Vasco! Alex Teixeira, número 11, para a alegria do torcedor do Vasco, marcando presença aqui em Santa Bárbara do Oeste. Aí o Alex Teixeira. De lado, lateral favorece o Vasco. Era o Baiano arremessando para o Alex Teixeira, ele tem velocidade. Vem o Alex Teixeira, tentou botar na frente. Alex Teixeira ganhou, abre e saiu, ele bateu para o gol! A bola voltou, Alex Teixeira limpou bonito, pode bater pro gol! Gol! Do Vasco! O Vasco buscando o espaço ali na frente da área. Quem sabe agora para o Vasco. Lance individual dentro da área, vai pintar o gol, bateu, é gol! Gol! Do Vasco da Gama! Alex Teixeira faz um pro Vasco, 0 para o Fortaleza, ele driblou, entrou. A bola vai sobrar aqui pelo lado esquerdo.
Aí o Ramon fez o cruzamento, desvia o gol! Também está chegando, quem sabe agora. Aí a jogada agora com o Alex Teixeira, buscou para a direita, bateu, é gol! Gol do Vasco da Gama! Alex Teixeira! Alex Teixeira. O Vasco pressiona, o Vasco quer o segundo. A devolução para o Alex Teixeira, passou pelo Alex. Driblou dentro da grande área, bonito lance, bateu para o gol! Gol! É do Vasco! Alex Teixeira faz o gol que pode ser o do título. Alex Teixeira! O Vasco virou! Vem o Vasco buscando o gol do empate, cruzamento lá pra dentro da grande área, no fundo! Gol! Finais, o Vasco busca o gol do empate de novo. A ideia dele era boa, o Vasco roubou a bola. Andrei, Peck tá pedindo. Bola dentro da grande área, cruzou de primeiro, olha o terceiro!